Que será que anda suspirando pelas alcobas, anda sussurrando versos e trovas, que anda combinando os breus das tocas, que anda nas cabeças, anda nas bocas, que anda nascendo novelas dos megos. Estou falando alto pelos botecos e grita no mercado que com certeza está na natureza. Será que será? O que não tem certeza nunca terá. O que não tem conserto nunca terá. O que não tem tamanho. O que será que será que vive nas ideias desses amantes? Cantas os poetas mais delirantes e juramos profetas embriagados, que está na romaria dos mutilados, que está na fantasia dos infelizes, que está no dia a dia das meretrizes, no plano dos bandidos desmantelados, em todos os sentidos. Será que será? O que não tem decência nem nunca terá. Que não tem censura e nunca terá. Que não faz sentido. O que será que todos os avisos não vai evitar? Porque todos os risos vai desafiar? Porque todos os sinos irão dedicar? Porque todos os sinos irá consagrar? E todos os meninos vão se desempenhar? Todos os destinos serão se encontrar. E mesmo o Padre Eterno que nunca foi lá, olhando aquele inferno, vai abençoar. O que não tem governo nem nunca terá. O que não tem vergonha nem nunca terá. O que não tem juízo.